Ô, mãe, é sério, agora que eu tenho uma conversa contigo. Fala. Eu resolvi seguir minha vocação. Entendeu? Ser pedinte não combina comigo. Eu só faço isso porque tu quer. Aí a ser pobre também não combina comigo, só faço isso porque Deus quer. Ah, mãe, eu tô falando sério contigo. Vai ter um concurso aí, eles estão procurando uma garota que seja da favela, bonita e talentosa, pra fazer a próxima novela. Eu vou me inscrever. O único requisito que tu preenche é menina da favela. Acorda. Ô, mãe, tu não acha que eu não posso fazer nenhum papel? Pode, com essa cara pode ser papel higiênico. Acorda, Mãezinha! bicho. Mãe! Vai mais rápido, Pablo. Vem, porra. Arrebentado. Ai, que saudade, filho! Poxa, filho! Quando você tava na cadeia, tu respondia meu zap, né? Ô, mamãe, é que agora eu tô cheio de bico aí pra fazer, um monte de coisa. Inclusive, eu tenho que entregar essa encomenda lá no pé do morro agora. Ai! O que foi, gente? Tiro! Tiro! Que tiro? Isso daí é o seu Zé botando quadro na parede. De fuzil? Ele coloca com o que ele tem na mão. Gente, que isso? Ah, que gracinha o presentezinho, filho. Nossa, que encomenda que eu tenho que entregar é... É um livro do Padre Fábio de Melo. Vou lá entregar. Nossa, mas precisa enrolar tanto um livro. Precisa sim, que ele é minucioso. Ele faz as coisas com carinho. Ai, mas às vezes tu parece boba. Tu não tá achando muito estranho esse negócio do Pablo de entrega, não? Por quê? Que por quê, Gestrano? Ai, gente... Por que é estranho? Tu acho... Sinceramente? É. A entrega é tua? Não. A história é tua? Não. Então tá se metendo com o quê? Eu mereço, né, Brit? Merece. Merece sim, sabe? Porque a gente colhe o que a gente planta. Nossa, então eu devo enfrentar aí o que é? Boleto, piranha, porque só vejo na minha frente. Olha só, querida, eu só quero saber uma coisa. O Maico já chegou de viagem? Que viagem, sério? Eu, hein? A única viagem do Maico é achar que é uma menininha rica. Cara, eu não tô acreditando que essa bicha Valeu. Salafrária mentiu pra mim. Mentiu? Meu Deus do céu, ela precisa me pagar. Sabe o que tá faltando na cabeça dela? Oxigenada que não é, nem na tua, né? Não, querida, a falta é juízo. Entendeu? Uhum. Uma coisa que eu não entendo. Por que essa bicha vive me pedindo desconto se ele nunca me paga? Eu te explico. Pra tu não tomar um prejuízo muito grande. Ah, você tá de bobeira? Você é feia, mas você é inteligente. Agora tem uma coisa. Ah. Você vai ter que dar um jeito nisso. Se for da jeito, for pra pagar, não me venha com churumelas. Poxa, Brit! Tinha que deixar essa bachela aqui no meio do caminho, Brit? Peraí, você que é bachela? Ai, eu sabia que ela ia aparecer, sua bicha ordinária. Ai, credo, credo. Ai, exagerada. Maltrata, maltrata enquanto eu sou uma anônima, porque quando eu ficar famosa, meu amor... Ih, então vai ter que esperar a próxima enchente, que pobre só fica famoso em enchente. Ô, mãe, eu já falei pra ela que eu vou pagar tudo que eu devo. Eu só tô esperando o canal que eu abri fazer sucesso. Mas tu vive abrindo esse canal e nunca que faz sucesso, né? É. Tá por fora, hein, coroa? Tá, mãe, eu abri um canal pra ajudar as pessoas. Na minha época era Telecurso 2000. Na tua época, porque na minha... É assim, é um tutorial de maquiagem, tá? Que, assim, é apresentado por mim. Um rapaz bonitinho, discreto, semi-afeminado. Chegou a me dar coceira no mamilo. As palhaças rindo desse jeito até parece que eu dou pinto. Tu sabe aquele desenho de criança de 3 anos? Ah. É você, um borrão.